Itapecerica, a estrada, ela inicialmente se transforma numa avenida, mais ou menos 1 quilômetro, e aí depois chega aqui na parte urbana, ela vira uma rua. Itapecerica e pega aqui a MG 164, sentido MG 050. Simples, sem acostamento, tem sinalização, tem lombada também nessa parte inicial. Uma subida bem forte, por isso que tem lombada, para o pessoal não soltar na descida aí. Depois de